Hoje trago-vos o vídeo com o resumo das leituras do mês de novembro. Por esta altura já devem ter visto o vlog, em que eu falei de algumas leituras que fiz, mas neste vídeo vou entrar naqueles detalhes que eu costumo partilhar aqui no canal. A primeira coisa que eu quero já dizer antes que me esqueça é... eu sei que algumas pessoas já me disseram no vídeo do vlog, mas eu pedia que vos voltassem a escrever nos comentários se participaram no N Histórias e que contos é que leram, ou que livros é que leram, se leram um livro que tinha vários contos, e também o número de contos, porque, como eu tinha dito quando lancei o projeto, eu tenho um livro para oferecer a quem leu mais, e pronto, e por isso mesmo queria ter tudo no mesmo sítio para poder identificar. Eu daqui a uma semana depois digo quem é que foi o vencedor e quem é que leu mais. Portanto, não se esqueçam de deixar nos comentários se participaram, que contos é que leram e que quantidade de contos é que leram. Vamos então às belas das estatísticas. Em novembro eu li 13 livros e li um total de 43 contos. O que me deixa satisfeita, porque eu tinha um objetivo assim meio secreto, que era de ler um conto por dia, literalmente, e portanto, e consegui ler mais. Portanto, foi mesmo ótimo. Em termos de páginas, li 3.152, mas houve livros que eu já tinha começado a ler, mas só agora é que fiz a contagem das páginas todas. Portanto, é normal que este número esteja assim um bocadinho superior. Li 7 autores do sexo masculino e 14 autoras. 9 autores americanos, 4 autores ingleses, 3 franceses, 1 sueca, 1 autor português, 1 autor italiano e 1 autor irlandês. Li 10 livros em inglês e 3 em português. Li 6 livros de banda desenhada, 1 romance histórico, 1 livro de fantasia, 1 policial barra thriller e 4 antologias de contos. Tal como fiz no mês passado, eu vou separar os anos dos contos e dos livros. Portanto, vou falar-vos primeiro dos livros e depois nos contos. Li um livro publicado em 1980, um em 1999, um de 2000, um de 2010, dois de 2011, dois de 2015, três de 2016 e 2 de 2017. Em termos de estrelas, foi um mês muito bom, porque em termos de estrelas dei 4 estrelas a 6 livros, 4 estrelas e meia a 4 livros e dei 5 estrelas a 3 livros. Terminei de ler O Nome da Rosa, do Humberto Eco, que eu vou tentar fazer uma opinião brevemente, que foi uma leitura conjunta. Li o De Aloy of Law, que é o 4º livro da série Mistborn, do Brandon Sanderson. A culpa de eu ter este livro, de eu ter lido este livro e também de ter, é da Flippa, do canal Flippa Books. Li também o The Crow Trap, da Anne Cleves, que é o 1º livro da série Vera Stanhope, que é o policial. Em termos de banda desenhada, peguei numa banda desenhada que eu já tinha começado a ler. Eu achava que tinha lido alguns volumes, mas afinal o que eu tinha lido era Issues. Porque eu comecei a ler quando ela começou a sair. E depois, entretanto, deixei, porque os Issues ainda demoram algum tempo a sair. E eu gosto de ler... algumas coisas eu gosto de ler de seguida. Esta também foi culpa... Retomei a leitura desta banda desenhada e a culpa foi da Flippa, do Flippa Books. E é o Lumberjanes, da Noelle Stevenson. Li o volume 1, Beware the Kitten Holy, volume 2, Friendship to the Max, volume 3, A Terrible Plan, volume 4, Out of Time, volume 5, Band Together, e volume 6, Sink or Swim. Eu gostei e gosto desta banda desenhada, no entanto, tem alguns altos e baixos, porque, entretanto, ela deixou de ser escrita e desenhada pela Noelle Stevenson, começou a ter a intervenção de outras pessoas, e eu não sei, eu li algumas coisas que notei que parece que não estavam a mesma coisa. No entanto, a história está a ser interessante e vou continuar a ler. As antologias de contos que li
Contos lendários da Biblioteca de Verão de Jornal de Notícias, que tem um conto da Selma Lagerlöf e um conto do Gustave Flaubert. Depois já vos digo quais são esses contos. Li o único livro que li para o Ler os Nossos, que também é um livro de contos. O Dia Cinzento, Antologia, do Mário Dionísio, e do qual eu gostei imenso. O livro da Jane Campbell, The Beginning of the World in the Middle of the Night. Terminei de ler o Sourland, da Joyce Carol Oates. Vamos falar de datas da publicação de contos. Li um conto publicado em 1826, outro em 1833, 1836, 1839, 1844, 1865, 1875, 1877, 1891, 1892, 1893, 1910. Depois, seis contos dos anos 70. Não sei especificamente a data em que eles saíram, mas sei que são dos anos 70. Nove contos de 2010 e 12 contos de 2017. Dei 3 estrelas a 8 contos, 3 estrelas e meia a 3 contos, 4 estrelas a 12 contos, 4 estrelas e meia a 9 contos e dei 5 estrelas a 11 contos. Li A Lenda da Carroça de Selma Lagerlöf, que é um conto de Natal. Li A Lenda de São Julião Hospitaleiro, do Gustave Flaubert, que também pode ser quase considerado um conto de Natal. Do Mário Dionísio, li Véspera, Assobiando à Vontade, Os Sapatos da Irmã, O Corte das Raízes, Os Bonequeiros Vão de Terra em Terra e Uma Tarde de Agosto. Da Jane Campbell, Animals, Jacob, Plum Pie, Zombie Green, Yellow Bee, Purple Monster, In the Dark, Margaret and Mary and the End of the World, Little Deads, The Beginning of the World in the Middle of the Night, que é o conto que dá o nome a esta antologia e que por acaso foi um dos que eu gostei bastante, Pebbles, Aunt Libby's Coffin Hotel, que é um dos mais estranhos e ao mesmo tempo mais interessantes desta antologia. Sea Devils, Human Satellites, Bright White Hearts, de Joyce Carol Oates. Li Bounty Hunter, The Barter, Honor Code, Probate, Donor Organs, Death Certificate, Uranus, Lost Daddy, que é um conto, foi um dos contos que eu gostei bastante. Ao mesmo tempo, é um conto estranho, porque há partes que são quase do ponto de vista de uma criança de 4 ou 5 anos. E o último desta autora é o Sourland, que é o que dá o nome a esta antologia. Li um conto do Complete Stories da Flannery O'Connor, o The Train, e depois li a segunda parte do The Gothic Tales, The Oxford Book of Gothic Tales, em que é referente a contos do século góticos do século XIX. E li alguns autores bastante conhecidos. Alguns foi a primeira vez que os li e fiquei com vontade de ler mais livros e coisas escritas por eles. O primeiro conto que li deste livro não foi The Astrologer's Prediction or The Maniac's Fate, escrito por anónimo. Andreas Vesalius, The Anatomist, de Petrus Borel. Provavelmente eu disse mal o nome deste senhor, ele é francês, mas eu não faço a mínima ideia qual é a sonoridade. Lady Eltringen or the Castle of Ratcliffe Cross, de G. Wedham. The Fall of the House of Usher, do Edgar Allan Poe, que foi uma releitura. Havia também aqui novamente o conto Olalla, do Robert Louis Stevenson,
mas que eu saltei. Já o li e o reli este ano e achei que não ia reler mais uma vez. A Chapter in the History of Tyrone Family, do Sheridan Le Fanu, o autor que escreveu a Carmela. Rappaccini's Daughter, de Nathaniel Hawthorne, do qual eu gostei bastante. Celina Sadia, de Bret Hart. Jean Apocalypse, de George Washington Cable. Barbara of the House of Grebe, de Thomas Hardy, que eu gostei bastante e deu-me imensa vontade de continuar a ler mais coisas do Thomas Hardy. Bloody Blanche, de Marcel Schwab. E quando eu percebi que havia um conto de Marcel Schwab, eu fiquei muito contente, porque eu tenho dois livros de contos deste autor que ainda não li e que tenho bastante vontade de ler, e ainda fiquei com mais vontade de ler agora. The Yellow Wallpaper, da Charlotte Perkins. Aqui está como Stinson, mas o apelido dela depois tornou-se Perkins Gilman. Que eu estava à espera que fosse um bocadinho melhor, ou então, não sei. Então fui eu que achava que ele ia ter mais alguma coisa. The Adventure of the Spectral Band, de Arthur Conan Doyle, e Hurst of Hurstcote, de E. Nesbitt. Livros que comecei a ler, ou continuei a ler este mês, mas que não terminei. Eu nem sempre acrescento esta parte aos vídeos, mas costumo escrever no blog onde tenho todos estes detalhes, costumo sempre apontar quais os livros que não terminei de ler. Um deles é o The Oxford Book of Gothic Tales. Falta-me ler os contos do século XX, que eu vou tentar ler agora neste mês. Não terminei de ler o The White Queen, da Philippa Gregory. Eu apenas li 20 páginas, portanto, também não fiz muito esforço por continuar a ler, mas quero terminar agora este mês. O Complete Stories, da Flannery O'Connor. Acabei por ler só um conto. Eu queria terminar este livro este ano. Cheira-me que não vai acontecer. Um livro que comecei, mas que abandonei por agora, porque ele não estava a desenvolver-se muito depressa, que é o Full Dark No Story. No, Full Dark No Story. Full Dark No Stars, do Stephen King, um livro que tem quatro novelas do autor. A primeira é o 1922, mas a história não me estava a chamar por mim e eu vou guardá-la para uma outra altura. E, por último, o livro do Clube dos Clássicos Vivos, que eu comecei a ler, mas isto está a ser uma leitura que nem sempre me apetece ler, que é A Ilustre Casa de Ramires, do Eça de Queiroz. Mas também só comecei o livro quase no final do mês. Comprei no início do mês, demorou imenso tempo a chegar, mesmo comprando. Enfim, não interessa. Queria eu ter lido mais deste livro neste mês, porque eu já sei que se começar a ler outra coisa que me interesse mais, este livro vai ficar esquecido. E pronto. Enfim. Digam-me nos comentários como é que correu o vosso mês de novembro em termos de leituras. Não se esqueçam de deixar nos comentários se participaram no Ano Histórias e quantos contos é que leram, ou de que autores é que leram. E até ao próximo vídeo.